Sí, ahí le dije. Roland. Hoy lunes al año sacado. Y. Así. Ma. Busca y. Me busca. Ah, dame como yo. ¿Tú qué le? Falou uma música. Minha galinha foi a coisa. Eu fui ali. Passou a comer com o que tu vai. Não, eu comi que caralho. Ele passou. Na cala, o vídeo é do meu. Faz o que? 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 Faz